Fala galera do canal, beleza? Como é que vocês estão? Hoje eu vou gravar um vídeo de eu jogando 99 noites na floresta. Mudou tudo aqui. Olha. Eita, tá um monte de classe no estoque. Meu Deus, nasci sem roupa. Vamos upar a fogueira. Upar a fogueira, gente. Se eslobar aqui. Agora ficou muito do carro, gente. Vamos salvar a criança. Se junta.
Vou ver se eu consigo achar. Mas que venha baú bom, né? Não, saco bom. Vou pegar essas carnes pra me alimentar. Tentar achar pele de coelho. Meu Deus, eu não tô conseguindo uma pele de coelho. Gente! Oxi, que é isso? Meu saco bom. Não tem nada. Vantagem. Meu Deus. Não sei de nada, viu? Não vi um mamute, não. Vou fingir que eu não vi aquele mamute. Mais um presente. Ah, não deu. Vou lá pegar de novo. Susto. Falta muito pouco.
Oi! Eu preciso de combustível. Bora pegar combustível. Ufa. Ah, poxa. Tá vindo agora esse negócio aqui? Pelo amor de Deus. Gente. Uma lança. Sai da frente. Não acredito. Mais carvão. Esse foi o vídeo, gente. Até a fogueira nível 5. Se inscreve no canal e valeu!